Se você acha que a música clássica é chata, pense de novo. A peça de Bach ganha um toque especial com esta banda de Trinidad. René Martin, criador e organizador do Dia Maluco, considera que ouvir música clássica é o mesmo que ouvir jazz ou pop. Para ele, o sucesso do festival ocorre porque, de alguma forma, alguma música mexe com quem a ouve. Com 250 concertos envolvendo mais de 1.500 músicos, o festival teve de tudo. Uma das estrelas foi a pianista chinesa Zhu Xiaomei, e parece que agora ela tem uma legião de fãs. O jovem Paul disse que adorou as apresentações, principalmente dos trios. Para os brasileiros que querem participar dessa louca jornada de cultura, uma boa notícia: o festival deve visitar Espanha, Japão e Brasil.